Yet one kiss on your pale clay, and those lips once so warm. My heart, Byron Caim. A tradução do... Contudo, um beijo em sua pálida porcelana e em seus lábios uma vez ardentes. Meu coração, meu coração. Esse é o segundo capítulo do livro Noite na Taverna. Capítulo 2, Solfieri. Sabeis-lo, Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme a gosto a Amásia. No leito da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo à embriaguez da crença. Era em Roma. Uma noite, a lua ia bela como vai ela no verão, por aquele céu morno. O fresco das águas se exalava como um suspiro do leito do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava a sós pela ponte de... As luzes se apagaram, uma por uma, nos palácios. As ruas se faziam ermas, e a lua, de sonolenta, se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de mulher apareceu, numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como a de uma estátua, pálida à lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela, e daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de insânia. Aquela voz era sombria como a do vento à noite nos cemitérios, cantando a nénia das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu a ninguém. Saiu. Eu a segui. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumira-se no céu, e a chuva caía às gotas pesadas. Apenas eu sentia na face caírem minhas grossas lágrimas de água, como sobre um túmulo, prantos de órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui, ali, além eram cruzes que se erguiam de entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se, parecia soluçar. Em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci. Sei apenas que, quando amanheceu, achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As urzes, as cicutas do campo santo estavam quebradas junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido à chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio, passava e repassava aquela brancura de mulher. Gemiam aqueles soluços e todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. 1 ano depois voltei a Roma. Nos beijos das mulheres, nada me saciava. No sono da saciedade me vinha aquela visão. Uma noite, e após uma orgia, eu deixava dormida no leito dela a condessa Bárbara. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida, com a febre nas faces e a lascívia nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos como na agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra. Sei apenas que a cabeça me escaldava de embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa. Nos lábios daquela criatura eu bebera até a última gota, o vinho do deleite. Quando dei acordo de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam num caixão entreaberto. Abriu. Era o de uma moça, aquele branco da mortalha.
as grinaldas da morte na fronte dela. Naquela tez lívida e embaçada, o vidrento dos olhos mal apertados, era uma defunta. E aqueles traços todos me lembravam uma ideia perdida. Era o anjo do cemitério? Me perguntei. Cerrei as portas da igreja, que, ignoro por que, eu achara abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pesava como chumbo. Sabeis a história de Maria Stuart degolada e o algoz, do cadáver sem cabeça e do homem sem coração, como a conta, Brontë-me. Foi uma ideia singular a que eu tive. Tomei-a no colo. Preguei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário, despi-lhe o véu e a capela como noivo as despe a noiva. Era uma forma puríssima. Meus sonhos nunca me tinham evocado uma estátua tão perfeita. Era mesmo uma estátua. Tão branca era ela. A luz dos tocheiros dava-lhe aquela palidez de âmbar que lustra os mármores antigos. O gozo foi fervoroso. Ceivei em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas. Aquele calor de meu peito, a febre de meus lábios, a convulsão de meu amor. A donzela pálida parecia reanimar-se. Súbito abri os olhos empanados. Luz sombria alumiou-os como a de uma estrela entre névoa. Apertou-me em seus braços. Um suspiro ondeou-lhe nos beiços azulados. Não era já a morte, era um desmaio. No aperto daquele abraço havia, contudo, alguma coisa de horrível. O leito de lájea onde eu passara uma hora de embriaguez me resfriava. Pude, a custo, soltar-me daquele aperto do peito dela. Nesse instante, ela acordou. Nunca ouvistes falar da catalepsia? É um pesadelo horrível, aquele que gira ao acordado que emparedam num sepulcro. Sonho gelado em que sentem-se os membros tolhidos e as faces banhadas de lágrimas, alheias sem poder revelar a vida. A moça revivia pouco a pouco. Ao acordar, desmaiara. Embucei-me na capa e tomei-a nos braços, coberta com seus sudários, como uma criança. Ao aproximar-me da porta, topei num corpo. Abaixei-me e olhei. Era algum coveiro do cemitério da igreja que aí dormira de ébrio, esquecido de fechar a porta. Saí. Ao passar a praça, encontrei uma patrulha. Que levas aí? A noite era muito alta. Talvez me cressem um ladrão. É minha mulher, que vai desmaiada. Uma mulher? Mas essa roupa branca e longa, serás acaso roubador de cadáveres? Um guarda aproximou-se. Tocou-lhe a fronte, era fria. É uma defunta. Cheguei meus lábios ao dela, senti um bafejo, morno. Era a vida ainda. Vede, disse eu. O guarda chegou-lhe os lábios, os beiços ásperos roçaram pelo da moça. Se eu sentisse o estalar de um beijo, o punhal já estava nu em minhas mãos frias. Boa noite, moço. Pode seguir, disse ele. Caminhei. Estava cansado. Custava a carregar o meu fardo. E eu sentia que a moça ia despertar. Temeroso de que ouvissem-na gritar e a acudissem, corri com o mais esforço. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que lhe saiu da boca foi um grito de medo. Mal eu fechar a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros que voltavam da orgia. Reclamaram que eu abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. Meia hora depois, eu os deixava na sala bebendo ainda. A turvação da embriaguez fez que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida. Ria de um rir convulso como a insânia, e frio como a folha de uma espada. Trespassava de dor ao ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve como sanar-lhe aquele delírio.
nem o rir do frenesi. Morreu depois de 2 noites e 2 dias de delírio. À noite saí. Fui ter com um estatuário que trabalhava perfeitamente em cera, e paguei-lhe uma estátua dessa virgem. Quando o escultor saiu, levantei os tijolos de mármore do meu quarto, e com as mãos cavei aí um túmulo. Tomei-a, então, pela última vez nos braços. Apertei-a ao meu peito, muda e fria. Beijei-a e a cobri, adormecida do sono eterno, com o lençol de seu leito. Fechei-a no seu túmulo e estendi meu leito sobre ele. 1 ano, noite a noite, dormi sobre as lajes que a cobriam. Um dia, o estatuário me trouxe a sua obra. Peguei-lhe e paguei o segredo. Não te lembras, Bertrand, de uma forma branca de mulher que entreviste pelo véu do meu cortinado? Não te lembras que eu te respondi que era uma virgem que dormia? E quem era essa mulher, Sofiere? Quem era? Seu nome? Quem se importa com uma palavra quando sente que o vinho lhe queima assaz os lábios? Quem pergunta o nome da prostituta com quem dormia e que sentiu morrer os seus beijos, quando nem a dele, mister, por escrever-lhe na lousa? Sofiere encheu uma taça, bebeu-a, e erguer-se da mesa quando um dos convivas tomou-o pelo braço. Sofiere, não é um conto isso tudo? Pelo inferno que não! Por meu pai que era conde e bandido, por minha mãe que era bela e messalina das ruas. Pela perdição que não! Desde que eu próprio calquei aquela mulher com meus pés na sua cova de terra, eu vô-lo juro. Guardei-lhe como amuleto a capela de defunta, ei-la. Abriu a camisa e viram-lhe ao pescoço uma grinalda de flores mirradas. Vede-la murchas e seca como o crânio dela. Fim do 2º capítulo. O 3º, Bertrand. But why should I for others groan, when none will sing for me? Childe Harold. 1º.